E aí, Rafe, obrigado pela sua visão, mano. COG? Eu tenho esse COG. Isso. Fala que, tipo assim, o Shen, ele proca Colosso pra... Ele proca Ghost pra gente. Mas, ao mesmo tempo, os meus dois Colossos estão upados, mano. Sei, velho. Fico na dúvida aqui do que tem mais valor, né? Pra ser sincero. Escuridão e luz. Bom, nunca é isso. A gente tá muito forte. Nossa, era COG Game, velho. Nem um minuto de sossego. Eu acho que vale, mano. Esse é o placar de ontem? Não, de hoje. Por que tá parecido? Nem reparei. Aqui o ult da Caitlyn tem potencial pra fazer história. Bum! Caitlyn 1 é muito podre, filho. Ah, nem fodendo, velho. Eu fiquei tentado em pegar emplacando o placar, mas eu tinha um board bom pra jogar de emplacando. Eu não queria givar meu board pra isso, velho. Tá ligado? Qual é a build do Shen? Lâminas etéreas. Gunblade é melhor que BT, eu imaginava. Colosso. Ah, tô pronto. O cara que pegou o augment do Yorick, ele não joga de Shen, né? Tá suave, velho. Tu não usa Shen. Que o Lucas tá aprontando aqui, velho. Ai, eu acho que ele vai querer fazer reroll de Shen. Ele não faria isso comigo, velho. Saiu a música no YouTube? Ah, já aceitei que eu nunca vou ganhar monetização, velho. Relaxa. Acho que o Lucas só vai jogar puxando level mesmo, mano. Não faz sentido ele jogar de Shen, né? Tipo, com bem alimentado. E é o Luquinhas. O Luquinhas não é qualquer um. Tá suave. Death Dance? Fuck it. Cara, vai ter que ser canhão, eu não tenho escolha, porra! Meu Deus, o canhão é horrível, velho. Que merda, hein, velho. Porra, vai tomar no cu, cara. Olha as minhas escolhas, mané. Meu Deus, acho que esse cara vai de Shen, velho. Mana Muni pra Morgana? Nossa, parece terrível.
Ah, o Lucas vai jogar de TK? Não. A morte nem sempre é liberdade. Esse jogo aqui tá preocupante, mano. Do nada tá todo mundo segurando o Shen, velho. A comp da Zyra nem tá em alta. Eles não são dignos. Legal. O cara só mandou um pai ou guerra, velho. Vendi, vendi, dog. Fique tranquilo, fique tranquilo. Fique tranquilo, eu não quero guerra. Tranquilo, velho. Eu venho em paz. Olha o meu Shen, filho! Tapa, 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 tapa! Meu Deus, o cara pegou cetro. Ah, pra Irelia. Meu Deus, o cara vai fazer reroll de Shen mesmo, velho. Foi maluquice. Teoricamente, ele tem que dar level, mano. É maluquice. Tipo, quer dizer, não sei se ele precisa de ponto, né? Se ele precisa de ponto, ele tem que dar level, velho. Se não, foda-se. Ah não, mas ele tá com sorte do protetor. Não faz o menor sentido ele fazer reroll, velho. Aqui ele vai dar level, tá suave, mano. Empurrão, chat. Eu esqueci, velho. Que gafe, hein? Viva sua jornada, ou morra na Toma essa! Caralho, tava brisando, mané. Porra, eu perdi quanto de XP? 2 rounds, mano. Pô, ter dropado 2 DF foi ruim demais, mano. Nossa, ele fez... Mano, tipo assim, vocês concordam comigo que não faz o menor sentido você pegar sorte do protetor e daí você pegar forte e saudável, tem um cara de Shen no lobby e você jogar, tipo, pra reroll, tipo, é totalmente contra-intuitivo, cara. Tipo assim, se esse cara tankar, é totalmente culpa dele, velho. Totalmente, velho. E eu gosto dele, porque ele sempre tá na minha live, mas é muito misplay isso aqui, velho. Eu acho que a gente quer jogar no 7 aqui, velho. Deixa eu ver se eu quero roletar aqui no 6, mano. A gente precisa de um terceiro AUG bom, hein, mano. De preferência que seja roubo de vida, mano. Ah, eu não sei se eu vou ganhar, velho. Eu sou a morfose. Adaptar e destruir. A maior dádiva de todas. Rapaziada, passando aqui rapidamente pra pedir que se tu tiver curtindo o vídeo, se inscreve no canal aí e deixa o like também. Vai, se inscreve aí, rapaziada. Ei, não pula não. Vai, se inscreve. Se inscreveu? Beleza. Obrigado então. Valeu, falou. Tem 4v4 hoje? Tem, mas acho que eu não vou fazer live não, mano.
de fogo. Pra trás! Nico Fortuna chegando! Temos muito um Ornn, mano. Ah, a gente vai ter que rodar esse Rue, né, mano? For sure, velho. A morte nem sempre é liberdade. A sepultura é o seu lar. Nossa, eu não sei nem como fazer esses itens não ficarem horripilantes, mano. Sério, velho. Esse Rui vai ter que me salvar, mano. Tipo, eu só não tô muito preocupado porque... Bom, isso nunca é. Isso nunca é. Viva sua jornada. Wukong, Wukong, Wukong. Minha jornada está apenas começando. Mano, não para de vir Yori aqui pra gente, cara. É inacreditável o reroll que esse cara aqui meteu, sério mesmo, velho. Eu não tenho opção de dar level, não existe, velho. A gente vai ter que hitar no Huey. Bom, são 20. São 20 chains que tem, mano. Pô, mas podia vir pelo menos um no roll assim? Ou nada a ver? Nada a ver. Nossa, e o cara tá contestando o Lucas ainda, velho. Agora que eu vi, mano. Ele vai tankar, eu acho. Só que vai demorar muito pra ele morrer. Quantos rounds pra eu hitar o Shen? 3? Mais 6? Cara, acho que é uma jogada do level, foda-se, né? Eu queria achar pelo menos mais um, mano. Pra ser 6 rounds. Pelo menos 2, na real, mano. Quanto potencial! Queria achar um Ornn também, era importante, mano. Ornn. Sabe quando eu comi planta? Nunca. Porque daí eu faço ele rodar os itens de tanque, tá ligado? Cara, foda-se mítico aqui, né? Aqui no show, depois eu encontro outro. Cara, precisava pelo menos achar algum Shen, cara. What the fuck? Todo florescer deve ser apreciado. Viva sua jornada ou morra. Eu concedo a maior
verdade. Tá. Quatro rounds, guys. Quatro rounds. A gente quer um arcanjo, eu acho, não? Idealmente. Pô, mas eu não sei se eu consigo tankar tantos rounds. Pô, eu sinto que eu vou tomar 400 aqui. Eu sinto que eu preciso achar mais um Shen, mano. Então 20 na pool. Eu tenho 6, 7. Esse cara tem 5. 12. 15. Com esse cara aqui. Faltam 5. Eu fiz a conta certa, né, eu acho. Eu concedo a maior dádiva de todas. Por que eu não dei level esse round, cara? Tomara que eu ganhe ele, porque eu fiz merda, né? Nossas vontades caminham juntas. Era pra eu ter dado level, 100%. Acho que a gente ganha. Será que dois espectrais é, tipo... core, velho. Ah, mas daí qualquer coisa eu só give o Huey por Morgana, né? Com certeza eu quero fazer isso porque deu pra Kusabo. Alvo marcado. Dizem que sou cruel. Vai pagar pra ver? Nenhuma prisão pode me deter. A morte nem sempre é verdade. Todo mundo pronto? Paramos. Tente me deter. Parabéns, Keria. Fodeu. Bum, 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 bum. A gente é meio que counter de Yorick, né? Full damage. Nossa, o level é a Nico, mano? Tipo, dá AP a Nico, né? Tem um level bom pra essa comp, mano. Clica esse 4v4 que tá rolando. Mano, eu tô no meio de um campeonato, velho. Umbral é ruim? É bem whatever. 3 Sages é ruim. Nico é whatever. É um level bom, não. Deve ser Sabo mesmo, velho. Será que existe um mundo que é melhor eu botar o Shen aqui? Pelo lifesteal, já que eu não tenho? Mas daí é tipo jogar o canhão fora, né, praticamente. Merda. Tem Ornn pra enfrentar? Não. Acho que vale a pena, eu devia ter feito isso antes, mano.
Não, mas o Udyr vai entrar no lugar do Shogar já, velho. Ah, não tem um level bom mesmo não, guys. É isso aí. Qualquer merda que tá, você põe no board. Não tem nada bom não. Tem porcaria pra pôr no board. Nosso posicionamento ficou meio... Ah, não ficou tão ruim não, na real. Fora que ele tem duas GS e Morello, pô. Ele é hard counter, nossa, pô. Isso vai ser muito ruim, porque a gente já tem tudo buildado, mano. Nossa. Mas confesso que eu queria um Colosso lá, velho. Dá pra pegar top 2, talvez, mano. Acho que não. Nossa, o matchmaking foi o pior possível pra gente, não. Depende se a gente vai ganhar esse round ou não. Acho que a gente perde. Opa! Legal, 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 legal. Nice! É, acho que é top 3 também. Não vir fora da pool, velho. Não. Ainda bem que a Morgana não tá com corta-cura. Acho que a gente é hard counter desse cara. Pelo true damage. Ok, talvez não, porque o Ghost ele vai... É, fudeu, eu acho. Fudeu. Mas tô vivo ainda. Foda que nem tem mais o que eu ficar forte aqui, pô. A não ser o Udyr. A arte é vazia sem empatia. Canalizo os espíritos mais próximos de mim. Deixa eu ver quem que o Lucas escalta. O cara me escaltou e o Lucas escaltou os dois. Não dá pra concluir porra nenhuma. Ele me escaltou, velho. Oh, nunca sou eu contra a bot, mano. Acho que a gente tomou pica aqui, não? Matchmaking diff. Apago. Tá bom, tá bom. A gente fechou com 5, 6, 1, 1, 1, 3. A gente fez uma... A gente fez a remontada, né?